Se a gente está falando da compra do seu primeiro imóvel, pode valer mais a pena entrar num financiamento. Porque com os preços nos patamares atuais e com a possibilidade de subirem ainda mais, pode demorar muito tempo para você conseguir juntar a quantia necessária para pagar o imóvel à vista, principalmente se você ainda tiver que pagar aluguel. Mas lembre-se de que quanto maior a entrada, melhor, porque você vai pagar menos juros. Agora, se a gente está falando de outros bens, outros fatores têm que entrar aí nessa conta. Por exemplo, se você tem urgência de comprar um bem e não tem o dinheiro na mão, então o financiamento pode ser vantajoso, porque você consegue antecipar a compra. Mas se você não tem essa pressa, pode valer mais a pena poupar durante algum tempo e comprar à vista, porque você vai pagar menos, você não vai pagar juros. Agora, se você já tem o dinheiro em alguma aplicação financeira conservadora, em que você está recebendo juros, ou ainda, se você pretende trocar o carro, dar o carro, né, como parte do pagamento, ou o imóvel como parte do pagamento, pagar à vista pode ser bastante interessante. Juntar para pagar à vista é bastante interessante. Porque dificilmente você vai conseguir numa aplicação financeira juros maiores do que os juros que você pagaria num financiamento.